something that's my way. day. Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês como eu fiz a sandalinha Cauê no tamanho de 12 centímetros. Tá? Aqui no canal já tem ela no tamanho de 9 e, se eu não me engano, 11 centímetros, ok? É, se for necessário, eu vou estar utilizando, sim, né, pedaços do outro vídeo e colocando nesse vídeo. Provavelmente será na parte aqui do acabamento, que é a mesma coisa. Essa daqui ainda não terminei, né? Falta fazer o acabamento. Ela tem 12 centímetros... Não sei dizer qual é o tamanho certo que cabe nos bebês. Até porque cada bebê tem um tamanho de pé diferente. Então a única coisa que eu sempre digo, falo, é: se o bebê nasceu, pede pra mamãe medir o pezinho, se der e tal. Vamos precisar de agulha 1,75. Né? Eu uso a 1. Ó, 1,75. Eu utilizo. E uso a 1,25 pra estar tá fazendo os arremates. Tesoura. Agulha de tapeçaria. Botão de camisa, se você quiser pôr botão, velcro, fica a seu critério, tá? Essas palmilhinhas aqui, essa daqui eu ensino fazendo fazer no canal. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima para você. E essa daqui, quem vende é a Karina. Essa aqui é uma das primeiras que ela me enviou, mas eu gosto de mostrar a cor neutra, porque daí ela vai dizer para você quais são as cores que tem disponível no mercado pra tá vendendo lá, tá certo? Então... É, na descrição do vídeo tem o contato da Karina e o contato das demais parcerias que eu tenho, tá certo? É, misturinha para moldar. Essa misturinha aqui não contém álcool, não é necessário conter álcool. A misturinha serve para moldar o sapatinho e não para endurecer. É, eu vou usar linha de Texi e 295, ela é 100% algodão. Se você tiver linhas com tex de 300, dá para usar, dá para usar. Usar dois fios, se a linha tiver uma tex menos de 145 ou 151, né? É, essa, por que essa sandália Cauê está de uma cor só? Porque a cliente escolheu no, na cor verde bem escuro, certo? Mas ela no vídeo nos vídeos que tem no canal, inclusive na foto de capa, eu vou deixar ela aqui, né? Como ela é mesmo. E essa sandalinha eu vou estar aplicando esse mini ursinho aqui em cima. Esse mini ursinho já tem vídeo aqui no canal também. Que eu vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês, tá certo? Então, aí, aí fica a seu critério de pôr o mini ursinho, de pôr a coroinha. Se, como ela é verde, você pode pôr o símbolo aqui do Palmeiras. Esse símbolo do Palmeiras também é a Karina que vende. Junto com as palmilhas, ela vende esse aqui lá também. Tá certo? Aí vai ficar o seu critério. Então, eu vou ensinar, vou dizer pra vocês, né, como foi feito ela no tamanho de 12 centímetros. Vamos lá. Então, meninas, já estou aqui com a solinha pronta, tá? De 12 centímetros. Ó. 12 centímetros. Essa solinha já tem aqui no canal. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês, certo? Aqui eu fiz diferente. Nas outras demais, eu comecei pegando a laçadinha de fora. Se você quiser começar pegando a laçadinha de fora, não tem problema, porque aqui eu já passei a carreira de ponto baixo relevo. Ai, ah, Ari, como seria? Seria igual das outras. Você iria pegar essa laçadinha de fora aqui para estar tá fazendo a carreira de ponto baixo, mas eu fiz aqui a carreira de ponto baixo relevo. Ai, ah, área eu tenho mor eu morro e não sei fazer essa esse ponto baixo relevo. Bom, aqui no canal tem um vídeo de ponto básicos. Nesse vídeo de ponto básico, eu mostro detalhadamente cada ponto que eu utilizo nos sapatinhos. Não só no sapatinho, esses pontos pode ser utilizado como também para outros trabalhos. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês para vocês assistirem, que tiver dificuldade, aqui meninas, ó, é só um momento, prontinho. Bom, meninas, como aqui eu já fiz a carreira de ponto baixo relevo, agora eu vou fazer uma sequência de quatro carreiras de ponto baixo. Com essa daqui, vai ficar cinco, tá certo? Então, se você não fez, eu geralmente, né, eu conto ela aqui para ficar cinco. Mas se você tiver pegando a laçadinha de fora, você pode fazer só quatro carreiras de ponto baixo, ou pode fazer as cinco. Isso aí vai ficar a critério de vocês, porque a altura já está muito boa. Então, como aqui eu já fiz a carreira de ponto baixo relevo, ó, e depois eu fiz mais quatro carreiras de ponto baixo, ó. Uma, duas, três, quatro. A altura ficou maravilhosa, tá? A altura do sapatinho, até porque essa idade, eu creio eu que o pezinho já tá bem gordinho. Agora, se você quiser fazer só quatro, ela vai ficar dessa altura também aqui. Porque o ponto baixo relevo, praticamente, ele fica escondido lá embaixo. Então, daqui você consegue tirar uma base. Se você fizer só quatro carreiras, vai ficar ótimo também. Se você ficar, fizer cinco, vai ficar ótimo também. Mas eu aconselho, para você que tá pegando só a laçadinha aqui pro lado de fora, fazer somente quatro carreiras. Tá? Agora, se você fez aqui o ponto baixo relevo. É um, você faz as quatro carreiras, daí vai ficar essa aqui, cinco, porque daí o ponto baixo relevo ele some, né? Eu já disse isso. Então, eu inicio com uma correntinha, que já conta como se fosse um ponto alto, quatro ponto baixo, e vou passar tudo em volta da solinha, carreiras de ponto baixo. Quando eu estiver com todas as carreiras prontas, eu vou voltar para a gente dar continuidade. Aí você já pode também voltar com o seu trabalho já arrematado, tá certo? Então eu vou fazer o meu aqui. E assim que eu fizer, eu volto pra a gente continuar. Prontinho, meninas. Ó, fiz aqui, tá? Aquelas mais quatro carreiras, né? Além do ponto baixo relevo. Então, ó, uma, duas, três, quatro. E 5 de ponto baixo relevo. Então, eu vou ensinar esse aqui da mesma forma como eu fui ensinando desde o de 9 centímetros. O que nós vamos fazer aqui? Vamos dobrar essa solinha no meio. Isso aqui é, ó, é ótimo, isso aqui, para quem tem dificuldade de encontrar o meio dos sapatinhos, né? Então, vamos dobrar aqui no meio, tá certo? Ó. E vamos localizar. Essa aqui é a parte da frente, essa é a parte de trás, tá? E aí, você vai localizar aqui, ó. Ó, dobrei, né? E aí, você vai ver aqui, vai contar aqui, ó. Ó, dobrei aqui, né? O meio. Vou contar um, dois, três, quatro. E vou marcar aqui, tá? Assim. Vou pegar a linha, você pega a linha da cor que você estiver fazendo aí, né? Se você estiver fazendo outras cores, duas cores igual a as outras, ó. E aqui eu vou iniciar com duas correntinhas, tá? Tem trabalho que eu inicio com um, tem trabalho que eu inicio com duas, nessa daqui eu iniciei com duas correntinhas, já que equivale a um ponto baixo. Então, aqui um dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos baixos tá. Então eu só vou conferir aqui com vocês, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vira o trabalho com a linha para fora e volta aqui fazendo pontos baixos. Ó. E com isso, meninas, nós vamos fazer essa e voltar de ponto baixo por quando é com 25 carreiras, quando tiver, eu volto. Então, aqui eu já fiz uma, duas. Caso você se perca, você sempre conta aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, né? Que, é, que tá mais visível, ó. Uma, duas, três, quatro. E aqui foi onde eu comecei. Se caso você tem dúvida, quando você tiver é, fazendo, deixa essa pontinha aqui, porque daí você já sabe que é por aqui que você começa a contar, ó. Uma, duas. Então, eu vou fazer aqui até atingir as 25 e carreira, tá? Quando tiver com as 25 e carreira, eu volto pra gente continuar. Então Prontinho, meninas, feita aqui as 25 e cinco carreira, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, seis, sete, dezoito, nove, vinte. Tinha um, 22 dois, três, quatro, vinte A linha terminou pro lado de cá, tá? Então, agora nós vamos virar o trabalho com a linha para fora, e aqui você pode já fazer seis correntinhas, né, ou eu faço assim, ó, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aqui eu fiz um ponto baixo, né, e já contei com ele, depois fiz mais cinco correntinhas, e aí ficou seis. Aqui eu vou fazer um ponto alto alongado, eu vou contar uma, duas, na terceira eu vou fazer um ponto alto alongado, ó. No próximo aqui é a mesma coisa, mais um ponto alto alongado, ó, ficou assim. Aí, eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis correntinhas. Fechar com ponto baixíssimo aqui no último ponto baixo aqui, ó. Fechei com ponto baixíssimo aqui, ela vai ficar assim. Olhando assim, ó, ele ficou pra cá, né, aqui a frente do sapatinho. Ó, ele ficou assim, terminou o lado de cá, tá certo? Então, aqui, ó, eu vou fazer o seguinte, eu vou andar aqui um ponto baixíssimo aqui embaixo, pra baixo, né? Vou fazer uma correntinha, virar o trabalho com a linha para dentro. E aqui dentro, eu vou fazer seis pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco... Seis pontos baixos. Vou fazer ponto baixo em cima do, desse aqui, do ponto alto alongado. Em cima do outro também. Tá? E aqui dentro eu faço novamente seis pontos baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco e seis. E fecho aqui com ponto baixíssimo. E aqui você já pode cortar e arrematar, tá certo? Prontinho, arrematei, meninas. Ó, ficou assim. Agora, nós vamos fazer aquelas três tirinhas aqui da frente, tá bom? Então, pega a linha aí. Você vai contar aqui, ó, depois, ó. Terminou aqui o ponto baixo. Então, você vai contar aqui. Um, dois, três. Na quarta, você vai introduzir a agulha. Vai pegar a linha da cor que você estiver fazendo. Aqui, eu comecei com duas correntinhas, tá? Duas correntinhas já conta como se fosse um ponto baixo. Então, um, dois... Três, quatro pontos baixos, tá? Então, vão ficar aqui. Um, dois, três, quatro ponto baixo. Vou virar com a linha para fora e vou voltar fazendo aqui carreiras de ponto baixo. Vou fazer isso aqui até atingir uma sequência de 20 carreiras de ponto baixo, tá ok? Prontinho, meninas, fiz aqui as vinte carreiras, tá? E aqui eu já eu vou dar um, vou fazer uma correntinha e vou cortar aqui um pedaço de linha, que seja bom para costurar do outro lado, porque aqui eu já tô, eu vou fazendo e vou costurando, tá? Então aqui, ó, já rematei já corto esse fiozinho aqui para mim não esquecer. Já vou cortando e costurando para se tiver não me atrapalhar, né? Então vamos lá. Pega a agulha de tapeçaria, aquela agulha que tem um bundão, a famosa lambidinha na, na, na linha aqui pra poder entrar aqui, né? <laughs> é. Tá? Aí, as, aqui, ó, ó. Ficou assim, né? Então, agora eu vou costurar. Eu vou vir aqui, desse lado. Vou contar aqui. Uma, duas, três. Na quarta, eu vou introduzir a agulha. Tá? Vou, vou aqui na primeira casinha. E vou costurar certo acho que esse negócio aqui da costura vocês já tão bem é tão craque aqui já né já sabe como como faz para costurar então aí aqui eu vou costurar, vou arrematar e eu volto pra gente estar tá fazendo a próxima tirinha tá ok? então você vai costurar aqui gente com quatro tá cada quatro casinhas porque são quatro pô, carreira de ponto baixo então são quatro casinhas que vocês vão estar tá costurando. Tá certo? para poder não dar errado aqui e ficar torto. Então, aqui já costurei o meu aqui. E vou arrematar e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó. Costurei, arrematei do outro lado. Agora, vamos fazer a próxima tirinha. Então, você vai contar aqui, ó, uma, duas, na terceira, vai introduzir a agulha, puxar a laçadinha, tá? Aqui eu começo com duas correntinhas, né? Então, vou fazer uma sequência aqui de quatro pontos baixos. E nessa próxima carreira aqui, eu vou fazer. Nessa próxima carreira, nessa próxima tirinha, vamos fazer 22 carreiras, tá? Então, quando eu tiver com as 22 carreiras, eu volto pra gente continuar aqui essa tirinha, tá certo? Prontinho, meninas? Tá aqui as 22 carreiras. Já fiz aqui a correntinha. Vou cortar aqui o pedaço pra costurar a tirinha, né? Aquela correntinha que eu faço é aqui para mim poder puxar e arrematar, tá? Que daí ele evita de deixar o ponto baixo aqui frouxar. Então, eu vou pegar a agulha, mesmo processo, tá? E vai costurar aqui. Vai costurar aqui. Do mesmo jeito. Deixa eu só passar aqui. Opa, desfiou tudo. Pera aí. Aqui, ó. Aí vai fazer o que? Aqui desse lado, você vai contar o mesmo que pulou lá do outro lado. Então, duas casinhas. Uma, duas. E vai costurar, tá? Essa outra tirinha aqui. Então, eu vou costurar a minha e volto pra gente fazer a próxima tira. Prontinho, meninas, ó. Costurei. Tá? Agora aqui, a próxima tirinha, vamos contar aqui depois. Aonde começou aqui. Uma, duas. Na terceira, introduzo aqui a agulha, mesma coisa das outras tirinhas. Comecei com duas correntinhas, então, dois ponto baixo, três e quatro. Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui os pontos baixos. Eu vou voltar aqui, meninas, quando eu tiver feito... 22 e duas carreiras de ponto baixo essa daqui vai ter a mesma quantidade dessa outra então 22 carreiras de ponto baixo eu volto pra a gente continuar prontinho meninas fiz aqui as vinte e duas carreiras né fiz a laçadinha já cortei para costurar então aqui nós vamos localizar também vamos pular uma duas e vamos costurar tá eu vou costurar o meu é a mesma coisa das outras tá das outras tirinhas vou costurar o meu aqui e volto pra gente tá fazendo já a parte do calcanhar atrás. Prontinho, meninas. Ó, costurei, tá? E agora vamos fazer a parte do calcanhar. Você vai localizar aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo tirar o foco aqui, ó. Vai contar aqui. Uma, duas, três, quatro, cinco. Na sexta casinha aqui, você vai introduzir a agulha. E aqui vamos começar a fazer a parte do calcanhar, né? Aqui eu, eu sempre é igual dos outros. Vai de ponto alto e volta de ponto baixo. Vai de ponto alto e volta de ponto baixo, né? Então eu fiz aqui as três correntinhas que já equivale a um ponto alto e vou seguir fazendo pontos altos até lá do outro lado. Lá do outro lado também vamos deixar o quê? Cinco casinhas. Se caso você tiver com medo de errar, você pega aí um pedacinho de linha, tá? E conta aqui, ó, uma, duas, três, quatro, cinco. Na sexta você marca, que é até onde você vai ter que ir, né? Ó, aqui. Então agora eu vou chegar aqui de ponto alto, tá? Quando eu chegar aqui, eu volto pra gente continuar. Ó, cheguei aqui do outro lado, tá? Tá vendo? Ficou aqui as cinco casinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco. Agora eu viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo o quê? Ponto baixos. Tá, meninas, vou voltar aqui fazendo ponto baixo e eu vou repetir isso: essa sequência, né? De vai de ponto alto e volta de ponto baixo. Até deixa eu pegar aqui para mostrar para vocês. Até quando atingir aqui, ó: uma, duas, três, quatro, né? Eu contei aqui: a de ponto alto que eu fui, ó, e a de ponto baixo aqui que eu voltei, a de ponto alto. E a de ponto baixo que eu voltei, tá? Quando eu fizer esse, é, essas quatro aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Tiver dois de ponto alto e dois de ponto baixo, eu volto. Porque a próxima já vai ser a parte do fecho, tá ok? Vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó. A carreira de ponto alto, carreira de ponto baixo, de ponto alto, de ponto baixo, tá? Aqui, ó, eu já fiz o pé esquerdo, né? Já fiz aqui o pezinho esquerdo, o fechinho pro lado de cá. Quando você chegar aqui para fazer o pé esquerdo, você iria chegar aqui, iria fazer exatamente aqui 26 correntinhas, tá? 26 correntinhas. Eu não vou fazer toda ela, mas eu ia fazer aqui 26 correntinhas, tá? No caso você marcaria aí aonde fez a gente seis, fazeria mais três e voltaria fazendo aquele ponto alto alongado, uma sequência de oito ou seis ponto alto alongado. Isso aí fica a seu critério, tá? Depois que você terminasse de fazer os pontos altos alongados, você ia fazer tudo em cima das correntinhas. Fez os seis pontos altos alongados, você iria fazer tudo em cima das correntinhas os ponto alto normal. Ia passar aqui em cima os pontos altos, normal. E quando chegasse aqui, você iria arrematar. Tá certo? Esse aqui é o lado que eu falo mais fácil de fazer dos pezinhos. Né? Eu sempre falo que é o lado mais fácil de fazer, que é o pé esquerdo. Agora aqui nós vamos fazer o quê? O pé direito. Que o fecho vai ficar daqui para cá. Então aqui, o que eu vou fazer aqui? Eu vou chegar até lá no final fazendo pontos altos. Tá? Então, eu vou fazer aqui tudo até chegar lá do outro lado em pontos altos. Tá ok? Vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Prontinho, tá vendo? Ó, fiz tudo aqui a carreira de pontos altos, até aqui. Agora, aqui, eu vou fazer as 26 correntinhas, tá? Vou fazer o meu aqui e volto pra gente continuar. Fiz aqui as 26 correntinhas, tá? Agora eu vou fazer aqui ó, uma, duas, três para virar e vou fazer aqui oito pontos altos alongado, tá? Já fiz dois, esse aqui é três, quatro, cinco, seis. Sete e oito, tá? Fiz aqui os oito pontos altos alongados e agora eu vou fazer o que aqui? Ó, minha linha tá passada de errado aqui. Deixa eu só uma. Agora aqui eu vou fazer os pontos altos normal nessas outras correntinhas aqui, tá certo? Então eu vou passar aqui, normal, os pontos altos, tá? Tudo, quando eu chegar na última correntinha, eu volto pra gente continuar. Pronto, meninas, ó, fiz aqui até na última correntinha. E aí, você vai ver que ela vai ficar o quê? De cabeça para baixo. Normal, você vai fechar com ponto baixíssimo, bem aqui onde você fez esse ponto alto aqui. Então, no mesmo lugar onde você fez ele aqui, você fecha com ponto baixíssimo, tá? E agora, aqui, você vai cortar e arrematar. Estamos quase finalizando esse sapatinho. Vou cortar aqui, arrematar e volto pra gente continuar. Pronto, arrematei. Agora vamos passar o quê? A carreira de ponto baixíssimo, essa essa aqui é a última. Ó, eu comecei bem aqui, ó, na onde a última casinha da onde costurou aqueles quatro eu introduzi a agulha e puxei minha linha aqui. E vou passar aqui, ó, ponto baixíssimo nessa lateral até aqui em cima vou passar o meu e volto pronto meninas ó passei carreira de ponto baixíssimo aqui tá ó passei em cima dessa primeiro ponto alto aqui eu vou vir nesse segundo e vou passar um ponto baixíssimo tá no segundo ponto alto aqui aí já aqui nesse próximos aqui o que que eu vou fazer eu vou fazer ponto baixo preciso dar um pouquinho mais de altura né nesse calcanhar aqui então eu vou fazendo aqui... Ponto baixos. Até aqui que eu vou mostrar já pra vocês. Espera aí, não vou dar pausa, não. Vou chegar até lá. Aí já vou mostrar. Ó. Então, vamos chegar aqui. Quando tiver chegando aqui, ó, aqui é onde foi do fecho. Quando tiver duas aqui, eu vou parar. Bem aqui, ó, ó os pontos altos do fecho, esse aqui é os pontos altos daqui da parte do calcanhar. Então quando tiver faltando dois aqui, eu paro. Que daí eu vou deixar igual do outro lado, ó. Chegou aqui faltando dois, eu não vou fazer aqui, ó, tá vendo? Fecho e dois aqui. Eu já volto fazendo aqui aqui ponto baixíssimo. E eu vou fazer ponto baixíssimo, meninas tudo em volta aqui desse fecho aqui, ó. Tudo em volta, descer aqui e vir aqui até na última casinha aqui da onde costuramos dos quatro, tá? A mesma coisa que eu fiz aqui desse ponto baixíssimo, você iria fazer se fosse aqui do outro lado o fecho. Eu vou fazer o meu passar tudo em volta e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, passei tudo aqui, tá? Carreira de ponto baixíssimo. Ó. Tudo em volta. Arrematei aqui. Agora, o que vamos fazer? Vamos pôr aqui a palmilha dentro, vamos misto passar a misturinha para moldar, tá? Se você quiser já pregar o botãozinho aqui, já fica à vontade. Então, você vai umedecer aqui o sapatinho e moldar, tá? Vou fazer isso aqui no meu e já volto. Bom, meninas, depois que você passa a misturinha, eu nem moldei ele ali, que o tempo tá corrido. Eu deixei o outro ali, já peguei esse. Vamos fazer o que? Você vai pegar a agulha, vai pôr a linha aí, né? E vai fazer o restante do acabamento. Bom, meninas. Eu sempre quando eu sento aqui para gravar, que eu faço um pezinho e vejo que eu faço o pezinho vou assistindo o vídeo, o meu vídeo Pra me ver se vai mudar alguma coisa diferente. Por quê? Se vai dar para me usar pedaço do outro vídeo ou não porque gravar leva tempo né e eu vou gravando conforme as minhas encomendas e só nós sabemos o quanto nosso tempo é precioso claro que eu quero vir aqui ajudar vocês como fazer né mostrar mas tem que ter o tempinho de terminar logo essas encomendas da cliente então por que que você não grave cara? porque quando eu tô gravando eu gosto de explicar o máximo no mínimo detalhe e isso com certeza faz com que o meu processo de trabalho fique um pouco mais devagar então, todas as vezes que der para me utilizar pedaços de outros vídeos, eu vou utilizar pedaços de outro vídeo e pôr no final, no meio, no começo, qualquer lugar, se houver que não tem necessidade de eu gravar de novo. Tá certo, então agora eu vou deixar aqui para vocês a parte do acabamento. É óbvio que tá em outra cor porque tá na cor preta e branca. Vou pegar o pedaço da sandália de 11 centímetros. É claro que lá vou estar tá falando né, alguma coisa de 11 centímetros, mas se você não assistiu de 11 centímetros já caiu de paraquedas aqui no de 12. É, assista a si mesmo, porque o acabamento é a mesma coisa, né? E assim é bom que você já pega a dica que eu dei lá no de 11 centímetros. Que é, eu assisto, né? São maravilhosas, ótimas dicas, tá ok? Então eu desde já eu agradeço vocês por tudo. Deus espero que tenha ajudado vocês a fazer ele no tamanho maior, né? Caso você queira fazer eles de cores diferentes, já tem um vídeo de 9 centímetros e o de 11 para vocês se basearem, para vocês estarem fazendo em duas cores. Aqui a cliente escolheu em uma cor só, eu fiz conforme o pedido dela. Então, se você fizer posta lá no grupo Aprendendo Crochê Cunharia Nascimento, coloca, assim, sandalinha Cauê Lucas tamanho 12 centímetros para mim saber, porque é aquilo que eu falo, na foto não tem como a gente saber se é grande, se é pequeno, né? Eu vejo todas as publicações que vocês publicam lá no meu grupo, porque sou eu que aprovo, então, todas as publicações eu olho antes de aprovar. Tá certo, meninas? Beijos, fiquem todas com Deus e ainda não acabou. Continua assistindo aí pra você que não sabe fazer. Pra... Continua assistindo aí, você que não sabe fazer o acabamento, tá ok? Beijão, até o próximo vídeo. Continua assistindo. Tchau, tchau! Vai pegar a cola de silicone, certo? Você pode, eu vou tirar aqui pra facilitar, vou erguer assim e vou dar um pingo aqui de cola. De cada tirinha, tá? O acabamento aqui é igual ao de nove centímetros. Então, eu dou um pinguinho de cola aqui, outro pinguinho de cola aqui na branca e outro aqui no preto. Certo? Assim. E aí, eu vou fechar aqui, novamente. E aí, do jeito que tá arrumadinho aqui, eu vou vir aqui apertando aonde ele vai ficar. Certo? Eu coloquei a cola de silicone, porque dá pra você dar tempo de você arrumar caso fique tortinho. Tá? Então, aí, você arruma, tirinha por tirinha, com atenção. Eu coloquei um pinguinho, porque daí, quando você puxar pra lá e pra cá, não vai sujar de cola. Então, eu vou ajeitar o meu aqui. Eu já volto pra gente costurar. Aqui secou, né? Você deixa secar também a cola aqui. Aí agora, aqui eu vou pegar a linha, eu vou dar uma laçadinha igual eu faço para começar as carreiras, né? E aí eu vou costurar aqui. Costurar aqui é a mesma coisa do de 9 centímetros. Esse aqui é um pouco maior, é mais difícil de estar tá segurando, né? A de 9 centímetros cabe o dedo certinho aqui dentro. Então, essa aqui é um pouco maior, mais difícil de estar tá segurando, mas não tem problema. Então, aí você vai introduzir a agulha aqui já na laçadinha. E subir aqui nessa parte preta, certo? Aí você vai puxar a linha aqui. Eu acho que eu deixei a muito grande, que tá embolando tudo. E aí, você deixa um pouco ela sobrando assim. Você vai voltar aqui, né? Pode ser uma casinha pra cima ou aqui na lateral mesmo, pro lado de fora da, do preto. Não tem como vocês verem. Mas eu vou tá voltando aqui, ó. Deixa eu só ajeitar aqui. Assim, ó, a minha agulha aqui, tá vendo? E aí, você pode puxar já para não tá embolando. Que que você vai fazer? Você vai introduzir a agulha assim, ó, dentro dessa dentro da laçadinha preta aqui. Dentro da laçadinha preta. E aí você segura pra puxar. E pode puxar. Essa pontinha aqui depois você pode cortar. Certo, meninas? Aqui, como que você vai costurar agora? É igual ao do de 9 centímetros, né? Introduz na laçadinha aqui preta. Não precisa ser assim, bem pertinho um do outro, sabe? E aí, você vai. Opa, vai costurando assim, ó. Sobe e desce, sobe e desce, sobe e desce, tá? Porque se você ir costurando assim, quando chegar aqui na, na parte branca, vai ficar aparecendo. E se você ir isso. Assim, subindo e descendo, acontece que não vai aparecer a linha. Ó, já costurei essa primeira tirinha, agora eu vou aqui na tirinha branca, certo? Ó, assim eu. E aí, volta aqui, sobe aqui. Uma branca. Tá meninas? E aí você vai fazer isso aqui sem puxar para não se ajustar aqui. Então aí você vai costurar aqui, daí você passa costurando aqui, volta, costura aqui também na parte da frente e arremata. Eu vou costurar o meu e eu volto pra gente tá finalizando. Costurei aqui, tá? Tá tudo costuradinho. E aí, Yara, me dá uma dica de como eu posso saber que tá no meio e que não tá? Aqui, meninas, ó, eu contei, ficou cinco para cá, cinco para cá. Cinco quê? Cinco carreiras assim, ó. Cinco carreiras aqui, cinco carreiras aqui. Na branca ficou seis carreiras e aqui também seis carreiras. Na preta, seis carreiras e aqui seis carreiras, para você saber mais ou menos que vai estar tá certinho quando você você for arrumar. Certo, meninas? Então, meninas, é isso. Aqui já está pronto. Daí você pode tá pregando aqui a coroinha ou qualquer outro é, negocinho que você tiver aqui para estar tá colocando aqui, né? Você pode fazer em várias cores, certo? A dica que eu dou, a dica que eu dou para vocês, meninas, é assim. E eu queria aumentar tal modelo, outros modelos, tal. Eu digo assim, se você não sabe aumentar, não consegue aumentar, faz esses modelos que tem vídeo no canal, do tamanhos maiores e ofereça para cliente, já que você fez e conseguiu fazer, entendeu? Então se é um modelo que você não deu, não sabe fazer, como é que vai fazer? É... então assim, não é né? que vou dizer não ofereça para cliente. Mas assim, eu aconselho você oferecer modelos, né, que já tem vídeo, caso você consiga fazer somente por vídeo igual esse modelinho aqui dá para você fazer 11 cm oferecer para cliente que ele dá para fazer em 11 centímetros em várias cores né você pode mudar as cores aí bom meninas é isso eu vim gravar para vocês hoje a sandalinha cauelucas lucas tamanho 11 centímetros espero que tenha ajudado vocês a saber como é que faz certo com esse raciocínio aqui do jeito que eu ensinei tente fazer o de 10 centímetros e o de 12 Certo? Então é isso, meninos. Beijos. Até o próximo vídeo.